No ar, o programa Bom Dia, Ministro. Olá, amigos em todo o Brasil. Eu sou Kátia Sartori e começa agora mais uma edição do programa Bom Dia, Ministro. O programa tem a coordenação e a produção da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República em parceria com a EBC Serviços. Hoje, aqui nos estúdios da EBC Serviços, o ministro da Saúde, Alexandre Padilha. Bom dia, ministro. Seja bem-vindo. Bom dia, Kátia. Bom dia a todos os nossos ouvintes que estão em rede em todo o Brasil. Na pauta do programa de hoje, o recorde no número de transplantes no país e a campanha para o carnaval deste ano, que vai alertar jovens gays sobre a importância do uso da camisinha. O ministro Alexandre Padilha, da Saúde, já está aqui no estúdio, pronto para conversar com âncoras de emissoras de rádio de todo o país neste programa que é multimídia. Estamos ao vivo no rádio e na televisão. Ministro, já está na linha a Rádio Amazonas FM de Manaus. A pergunta é de Patrick Mota. Bom dia, Patrick. Bom dia, Kátia Sartori, senhoras e senhores ouvintes, e bom dia, ministro. Bom dia, Patrick. Um grande abraço a todos aí do estado do Amazonas, em particular a cidade de Manaus. Ministro, o nosso assunto são as ações de combate ao dengue aqui na Amazônia, particularmente em Manaus e em mais 5 cidades do interior do estado, em que o próprio Ministério da Saúde alerta para a possibilidade de surto da doença, apesar do registro de queda superando 60% em todo o país nesse início de ano. Pergunto, ministro, para essas cidades como Manaus, inseridas dentre as maiores com risco de surto de dengue, o Ministério da Saúde planeja algo a mais do que já tem feito? O Ministério da Saúde fez um estudo detalhado das cidades com maior risco de dengue no país. Aí, no caso do estado do Amazonas, nós temos 10 municípios, que é a grande prioridade do Ministério da Saúde. Nós estamos aportando 13 milhões de reais a mais, além dos recursos que seriam feitos, desde que as equipes cumpram as determinações do Ministério da Saúde. Da visita domiciliar, do controle, da mobilização das famílias, porque nós fizemos um estudo aí no caso de Manaus, não todo o Amazonas, mais de 82% do foco do mosquito está dentro da casa das pessoas, no caso da região norte, relacionado com o lixo domiciliar, alguns entulhos, que podem ser o foco do mosquito. Além disso, esses recursos vão também para organizar os serviços de saúde, porque a gente combate a dengue controlando o mosquito, mas garantindo também atendimento rápido e de qualidade para que as pessoas não tenham casos graves. Nós reduzimos em 62% o número de casos em todo o Brasil, e 86% a redução de casos graves, ou seja, atendendo mais rápido e com mais qualidade. Você tem outra pergunta, Patrick? Sim, Sartori, desculpe-me. Ministro, índios do Médio Solimões, uma região aqui do Amazonas que compreende alguns municípios, reclamam da ausência da saúde voltada aos índios e denunciam a morte de aproximadamente 50 crianças indígenas. O senhor tem conhecimento dessa denúncia, ministro, sobre a falta de saúde aos índios aqui no Amazonas? Eu diria, viu, Patrick, que melhorar a saúde dos povos indígenas, sobretudo nas regiões mais remotas, é um grande desafio. O Ministério da Saúde, inclusive, nós criamos uma secretaria especial para a saúde indígena, tirando das ações da FUNASA para que tenha uma ação mais integrada com o conjunto dos serviços de saúde e uma ação direta do Ministério. Nós, em dezembro e janeiro, enviamos, inclusive, profissionais da Força Nacional do SUS, que foi criada pelo Ministério da Saúde em 2011, para fazer um diagnóstico, uma avaliação e atender as crianças, atender as famílias, tanto no Acre quanto no estado do Amazonas. Eu diria que tem muitos desafios para melhorar. E um grande esforço nosso é conseguir levar mais médicos para essas regiões. Por isso que tem um programa chamado PROVAB, que essa semana, inclusive, encerra as inscrições dos profissionais, onde os profissionais que forem trabalhar em áreas indígenas, no interior do país ou nas regiões mais pobres das grandes cidades, eles vão trabalhar durante um ano com supervisão do Ministério da Saúde e vão ganhar pontos na hora de prestar a especialidade, a chamada residência médica, como estímulo para que os médicos e médicas possam ir para o interior do país.
Este é o programa Bom Dia, Ministro. Eu sou Kátia Sartori. Estamos hoje com o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, que conversa com âncoras de emissoras de rádio de todo o país. Lembrando que o sinal dessa entrevista está no satélite, no mesmo canal da Voz do Brasil. Ministro, vamos agora a Salvador, na Bahia, conversar com Edson Santarini, da Rádio Excelsior AM. Bom dia, Edson. Oi, bom dia, ministro. Bom dia a todos. Um prazer falar com o seu ministro e a todos que há. Estão nesse exato momento nos ouvindo. Ministro, o senhor está chegando aqui em Salvador, no domingo de carnaval, para lançar uma campanha, né? Na questão das cirurgias em bebês. Por que a Bahia foi escolhida para lançar essa campanha? Nós sempre escolhemos agora o período do carnaval, escolhendo os principais espaços, né? As principais cidades de maior concentração de população. Primeiro, para reforçar a orientação da prevenção em relação à AIDS e às doenças sexualmente transmissíveis. É importante comunicarmos para as novas gerações de que a AIDS não tem cura, que a única forma da pessoa evitar a infecção pelo HIV é a prevenção e o uso da camisinha. E esse ano nós temos um público específico, especial, que nós temos uma grande preocupação, a população mais vulnerável, que são os jovens gays. Nos últimos anos, nós conseguimos reduzir cerca de 20% a transmissão do vírus da AIDS na população mais jovem, até 24 anos, mas aumentou em 10% entre os jovens gays. Por isso que reforçar a orientação do uso da camisinha, com pesquisas nossas que mostram que é uma população que reduziu o uso da camisinha, é fundamental aproveitar o Carnaval da Bahia, que reúne muitas pessoas. Quero agradecer vários artistas que estão nessa campanha, colocando seus trios elétricos, camarotes à disposição. Mas também, durante o carnaval, não é só a prevenção da camisinha. A saúde tem uma série de ações, desde a vigilância sanitária, da qualidade da coleta de lixo nos trios elétricos, do despejo dos dejetos dos trios elétricos, do pronto atendimento ao longo do corredor da folia e do carnaval. São ações que, inclusive, nós vamos visitar os postos de atendimento, os prontos atendimentos, e uma tenda de diagnóstico rápido para o HIV. O Ministério da Saúde desenvolveu um teste que a pessoa com um furinho no dedo, em 20 minutos, sabe se está infectada ou não pelo HIV. E é importante fazer esse teste, viu, Edson? Porque o Ministério da Saúde hoje estima que nós temos cerca de 250 mil brasileiros e brasileiras que estão infectados pelo HIV, o vírus da AIDS, e não sabem essa sorologia. Então, poder fazer o teste rápido é a melhor forma para começar o tratamento o mais rápido possível e poder ter uma qualidade de vida melhor. Edson Santarini, da Rádio Excelsior AM, de Salvador, Bahia. Você tem outra pergunta? Satisfeito. Um grande abraço. Obrigada, então, a Edson, da Rádio Excelsior AM, da Bahia. Ministro, vamos então ao Rio de Janeiro conversar com a Rádio CBN do Rio, onde está Matheus Carreira. Bom dia, Matheus. Bom dia. Bom dia, ministro. Ministro, minha pergunta é em relação à dengue. A gente observa aqui na cidade, aqui no Rio, no estado, que há uma proliferação do vírus tipo 4 que está se espalhando. E a gente queria saber como é que o governo está se preparando para combater essa proliferação do vírus tipo 4 e também se a previsão de epidemia está mantida aqui no Rio. Bom dia, Matheus. O Rio de Janeiro é um exemplo de que, apesar de termos reduzido já no começo do ano em 62% os casos de dengue em todo o Brasil, reduzindo 86% casos graves, 66% de redução de óbitos, isso não é motivo para comemorar ou para baixar a guarda. Nós temos que manter e intensificar as ações. O Rio de Janeiro, eu diria, é a cidade que mais preocupa o Ministério da Saúde. Nas parcerias do Ministério da Saúde, do Estado e do município, nós temos conseguido garantir atenção à saúde da população. O Rio de Janeiro é a cidade que teve o maior número de casos, né, maior número absoluto de casos de dengue nesse período inicial do ano, maior aumento também. Ao mesmo tempo, desde agosto, não teve nenhum óbito. É o período mais longo sem óbitos para dengue na cidade do Rio de Janeiro. Isso porque, além de controlar o mosquito e o vetor, nós estamos conseguindo ter uma rede de atenção nas clínicas de família, nos polos de hidratação para dengue, mais de 24 polos já inaugurados, que reduzem a gravidade e o risco de óbitos. Nesse momento, nós temos que intensificar as ações no Rio de Janeiro. Eu considero
que o Rio de Janeiro tem risco, sim, de ter uma das maiores epidemias em número de casos de dengue da sua história, justamente pela entrada do dengue tipo 4, que ele não é um tipo mais grave, ele não faz com que a pessoa tenha um risco maior de morrer ou tenha uma gravidade maior na doença, mas como pouquíssimas pessoas no Brasil já pegaram esse dengue tipo 4, um número maior de pessoas está suscetível. Por isso que nós temos que continuar as ações. Uma coisa interessante, viu, Matheus? Em agosto do ano passado, o foco do mosquito no Rio de Janeiro estava nas caixas d'água. E a ação do Ministério da Saúde, em parceria com o município, de controle das caixas d'água, de mobilização, parceria com a imprensa, fez com que a população cuidasse mais, fechasse a caixa d'água. E agora o foco do mosquito, nesse estudo que nós fizemos no final do ano, está dentro da casa das pessoas, em pequenos vasilhames, pequenas garrafas. O ovo do mosquito pode sobreviver até 300 dias no seco, viável. E volta a chover, ele eclode, vira larva e pode transmitir o mosquito da dengue. Por isso que nesse momento é intensificar as ações e mobilizar muito as famílias, porque o foco do mosquito está dentro da casa das pessoas. Matheus Carreira, da Rádio CBN do Rio, você tem outra pergunta? Eu queria só reforçar se existe ainda a previsão de epidemia aqui na cidade do Rio, se o governo mantém isso. Como eu disse, Matheus, a minha avaliação é que o Rio de Janeiro tem risco, sim, de ter uma das maiores epidemias da sua história de dengue nesse ano. E por isso que o nosso esforço tem que ser mobilizar nesse momento as famílias. O estudo de dezembro mostra exatamente onde estão os focos dos mosquitos. Estão dentro da casa das pessoas, em pequenos vasilhames, garrafas, às vezes latas, o vaso de planta que fica lá na casa e volta a cair chuva e eclode o ovo, vira larva e começa a transmitir a dengue a partir do mosquito, e manter a qualidade do atendimento à população. Nós temos hoje 24 polos de hidratação em todo o município e com a previsão de, se for necessário para atender as pessoas, poder ampliar esse número de polos de hidratação logo depois do carnaval. Este é o programa Bom Dia, Ministro. Eu sou Kátia Sartori e o nosso convidado de hoje, o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, que conversa com âncoras de emissoras de rádio de todo o país que compõem essa rede, que é do programa Bom Dia, Ministro. Lembrando que o áudio dessa entrevista estará disponibilizado ainda hoje pela manhã na página da EBC Serviços na internet. Anote o endereço www.ebcservicos.ebc.com.br. Ministro, nós vamos agora conversar com a Rádio Difusora de Mossoró, no Rio Grande do Norte, onde está Jota Nobre. Bom dia, Jota. Bom dia, Cátia. Bom dia, ministro Alexandre Padilha. Bom dia, Jota Nobre. Ministro, hoje os transplantes são realizados, em sua maioria, nas capitais. Com isso, fica mais difícil o deslocamento do paciente e, muitas vezes, também do próprio acompanhante. Eu pergunto, existe investimento e também pensamento do governo em dotar cidades de porte médio na realização de transplantes? Essa é uma grande prioridade, Jota Nobre. Primeiro, lógico, nós estamos estruturando nos estados. Em 2011, o Brasil bateu o seu próprio recorde mundial de número de transplantes em órgãos públicos. O Brasil chegou a mais de 23 mil transplantes. É o maior sistema público de transplantes de todo o mundo. Aí o estado do Rio Grande do Norte, para você ter uma ideia, que foi esse esforço de estruturar nos estados que não tinham ainda, no ano passado nós aumentamos em mais de 4,5 vezes o número de doadores, o estado do Rio Grande do Norte chegando a 15 doadores para 1 milhão de habitantes, para 1 milhão de pessoas, o que coloca o estado do Rio Grande do Norte acima da média nacional. Uma outra conquista importante que nós fizemos no ano de 2011 no estado do Rio Grande do Norte foi zerar a fila de transplante para córnea, ou seja, hoje a necessidade de novas pessoas que precisam de transplante de córnea está sendo suprida pela capacidade de captação. Esse esforço fez com que nós saíssemos, em 2010, de 10 organismos preparadores de órgãos para transplantes em apenas um estado da federação, para 35 organismos em 17 estados da federação, totalmente implantados já em 2011, e mais 16 em fase de implantação, pegando mais 6 estados. Ou seja, nós chegaremos a 17 estados com funcionamento completo já
em 2012. E agora a próxima etapa é exatamente chegar ao interior de cada um dos estados. E como Mossoró, a segunda cidade do estado do Rio Grande do Norte, um polo importante, é uma grande prioridade para nós expandirmos o transplante para o interior do Rio Grande do Norte. Jota Nobre, você tem outra pergunta? Então, sim, Cássio. Agora uma pergunta mais localizada a nível aqui mesmo de Mossoró. A nossa cidade, com praticamente 300 mil habitantes, como o próprio ministro disse, a segunda do estado, ela tem duas UPAs. A pergunta que eu faço ao ministro é se tem uma previsão da chegada desses equipamentos, já que o senhor sabe que saúde é fundamental e uma UPA, principalmente para uma cidade que não atende apenas a sua própria população, tem várias outras cidades circunvizinhas, até do estado da Paraíba, do Ceará, que vem para Mossoró. Eu pergunto se há uma data prevista para que todos esses equipamentos cheguem e Mossoró possa comemorar inaugurando a sua terceira unidade de pronto atendimento. Jota, nós temos todo o interesse em inaugurar as UPAs 24 horas, inclusive onde elas estão funcionando, que é esse programa do Ministério da Saúde, 97% das pessoas resolvem seus problemas na própria UPA 24 horas, não precisando ir para o pronto-socorro, para o hospital, ou seja, ajudando as pessoas a se tratarem mais perto de onde vivem e reduzindo a fila e a lotação nos hospitais e nos prontos-socorros. Esse caso de Mossoró é um caso específico, porque é uma UPA construída pela própria prefeitura, não estava nesse programa do Ministério da Saúde, mas a gente se colocou à disposição do município. Já foi apresentado o projeto da necessidade de equipamentos. Assim que o orçamento estiver à disposição para que a gente possa fazer os investimentos, o Ministério da Saúde estará do lado aí do município de Mossoró para equipar o conjunto da UPA 24 horas. E nós ajudamos também não só na construção e no equipamento, mas o Ministério da Saúde também ajuda no custeio, repassando todo mês um recurso para a contratação de médicos e enfermeiros. E agora tem uma novidade, viu, Jota Nobre? Nós criamos um incentivo de qualidade para esse custeio. A UPA que estiver funcionando com padrão de qualidade, com satisfação do usuário, atendendo bem a população, nós dobramos, inclusive, o repasse de custeio como incentivo para que o gestor municipal se esforce em atender bem a população. Este é o programa Bom Dia, Ministro. Eu sou Kátia Sartori, o nosso convidado de hoje, o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, que conversa com emissoras de rádio de todo o país neste programa que é multimídia. Estamos no rádio e na televisão. Ministro, vamos agora a Recife, em Pernambuco, conversar com Jofre Melo. Bom dia, Jofre, da Rádio CBN. Bom dia, Kátia. Mais uma vez, é uma alegria grande participar do Bom Dia, Ministro. E bom dia, ministro Padilha. Bom dia, João. Eu queria perguntar para o senhor essa questão dos cortes orçamentários que foram divulgados aí hoje, né, pelo planejamento aí, pelo orçamento da Dilma. E isso vai atingir também a saúde no Brasil? Bom dia, Jofre. Nós teremos à disposição nesse ano de 2012 um orçamento de 72 bilhões de reais. Essa é a programação inicial do governo. É lógico que ao longo do ano isso vai sendo revisto também, porque o contingenciamento começa no ano, a programação inicial vai sendo acompanhada ao longo do ano. Agora, isso significa um aumento importante, não só em relação ao ano passado, Jofre, mas o que era estabelecido pela chamada Emenda Constitucional 29, ou seja, o que era obrigação do governo da presidenta Dilma aplicar em saúde, era cerca de 69 bilhões de reais. Ou seja, nós estamos aplicando pouco mais de 3 bilhões do que seria a obrigação da presidenta Dilma, exatamente por uma prioridade que a presidenta Dilma tem em relação à saúde, para que esses recursos sejam investimentos daquilo que nós estamos fazendo aí em Recife, em Pernambuco, como a inauguração de novos hospitais. Eu tive na última vez em Recife a inauguração do Hospital Pelópidas, aí na cidade de Recife, na Grande Recife, que ajuda a desafogar os grandes hospitais de urgência e emergência, como o Hospital da Restauração. Você tem outra pergunta, Jofre? Ah, tem sim. Ministro, o senhor falou bem aí da inauguração do Hospital Pelópidas, o senhor teve aqui recentemente, viu também a questão da descentralização do atendimento que vem sendo feito no Hospital da Restauração, que é a nossa maior referência em termos de emergência aqui no Recife. Mas a gente percebe aqui um problema grande, que é a questão dos encaminhamentos através das UPAs. Muitas pessoas não conseguem ser atendidas nos grandes hospitais porque tem que ter um encaminhamento da UPA, às vezes a UPA não está funcionando, ou então ela acaba voltando aí para o Hospital da Restauração, novamente afogando todo o sistema. Não seria melhor setorizar o atendimento? O fundamental é que o atendimento ocorra o mais perto de onde a pessoa vive, né, Jofre?
Uma das coisas que nós detectamos no Hospital da Restauração, que nós estamos fazendo essa grande reestruturação através do SOS Emergências, é que quase 65% das pessoas que chegavam no pronto-socorro do Hospital da Restauração poderiam ser atendidas ou nas UPAs 24 horas ou mesmo nas unidades básicas de saúde com problemas mais leves, melhor atendidas porque estariam perto de casa e, com isso, reduzindo a lotação. Essa mudança que nós fizemos permite hoje que o Hospital da Restauração seja, de fato, um hospital de referência para aquilo que ele tem que ser, dos grandes problemas de trauma, de acidentes, de problemas neurológicos, derrames. E a reorganização que nós fizemos no Hospital da Restauração faz, inclusive, com que as pessoas, além de ter a sua vida salva no pronto-socorro, possa continuar o seu tratamento internado num local mais adequado, como o Hospital Pelópidas que nós inauguramos. Muita coisa nós temos que fazer ainda mais no Hospital da Restauração, mas é importante a descentralização do atendimento, porque permite que as pessoas sejam atendidas mais próximo da casa delas. As UPAs 24 horas, essa é a realidade aí de Recife e de Pernambuco. O fato da UPA existir fez com que 97% dos problemas fossem resolvidos na UPA 24 horas. De cada 100 pessoas que iam antes para o pronto-socorro, apenas 3 precisam ir e 97 têm seu problema resolvido na UPA 24 horas. Este é o programa Bom Dia, Ministro. Eu sou Kátia Sartório e estamos hoje com o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, que conversa com emissoras de rádio de todo o país. Lembrando que a NBR, a TV do Governo Federal, transmite a gravação dessa entrevista ainda hoje à tarde, com reprise também no domingo pela manhã. Ministro, vamos agora conversar com a Rádio Gaúcha AM de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Leandro Stout, bom dia. Bom dia, Kátia. Bom dia, ministro. Bom dia, Leandro. Como estão todo mundo aí? A gente tem um problema aqui em Porto Alegre, o senhor conhece bem a situação, nas emergências. No verão, a situação está bem complicada, com o triplo da capacidade em termos de ocupação em hospitais como Clínicas, Conceição. E a perspectiva para o inverno, mais uma vez, ela é muito ruim, porque até agora não há uma previsão de abertura de novos leitos ou de novas vagas em emergência. De que forma o Ministério da Saúde vem acompanhando isso e o que pode ser feito? Nós escolhemos Porto Alegre como uma das sedes do SOS Emergências exatamente por conta dessa situação, Leandro. O Hospital GHC, o Grupo Hospitalar Conceição, é o primeiro dos hospitais escolhidos, que é um hospital federal. Para você ter uma ideia, antes do programa começar, nós tínhamos, em média, 200 pessoas por dia internadas em locais não adequados no pronto-socorro. Essa média já reduziu pela metade nesse um mês, dois meses de programa, mas nós precisamos, sobretudo, não tanto de leitos, lógico que precisamos de leitos também, mas, sobretudo, inaugurar as UPAs 24 horas, não só na cidade de Porto Alegre, mas na região metropolitana. A inauguração da UPA 24 horas em Novo Hamburgo, que foi a primeira do Rio Grande do Sul, em novembro do ano passado, já foi um passo nisso. Nós estamos para inaugurar a UPA 24 horas em Porto Alegre. É fundamental que esses serviços sejam inaugurados, tem vários, mais de 20 sendo construídos no Rio Grande do Sul nesse momento, sejam inaugurados na região metropolitana, exatamente para desafogar a lotação nos prontos-socorros. Uma outra ação fundamental, Leandro, é que o nosso estudo mostrou que até 35% dos casos de passagem pelos prontos-socorros na região metropolitana de Porto Alegre estão relacionados aos acidentes de carro e de moto. E todos os nossos dados mostram que os estados que apertaram a fiscalização da lei seca, impedindo que as pessoas que tenham bebido venham a dirigir, ou que as pessoas dirijam sem habilitação, no caso de moto, sem capacete, sem habilitação específica para moto, foram exatamente os estados que conseguiram reduzir o número de acidentes e o número de internações. Então, uma ação mais efetiva, com o envolvimento da Polícia Militar, Polícia Civil, Departamento de Trânsito, o apoio que vocês têm dado, né, a Rádio Gaúcha, todo o Grupo RBS tem dado também em relação à divulgação da lei seca, é fundamental para que a gente reduza o número de acidentes e, com isso, também reduza a lotação dos hospitais. Leandro, você tem outra pergunta? O ministro falou das UPAs, né, que estão sendo construídas. Quantas dessas UPAs que estão com projeto ou em construção devem ficar prontas já neste ano de 2012? Nós temos já duas UPAs inauguradas no estado do Rio Grande do Sul. Nós temos 43 UPAs em construção. Dessas 43, 30 foram conveniadas ainda em 2009 e 2010.
essas que nós temos a expectativa que das 30, pelo menos metade delas venham a estar em funcionamento já ao longo do ano de 2012. Agora, o Ministério da Saúde tem pressionado muito tanto os estados quanto os municípios para que se acelere a execução dessas obras, porque elas são fundamentais para atender melhor a população mais perto onde elas vivem e para reduzir a lotação dos hospitais. Ministro Alexandre Padilha, de Porto Alegre, a gente volta para cá, só que agora para Goiás. Vamos à posse, conversar com a Rádio Cultura FM de Posse, em Goiás. Ivon Valente, bom dia. Bom dia, Kátia. Bom dia, ministro. Bom dia, Ivon. Um prazer falar com vocês. A nossa região, a região Nordeste, foi uma região que ficou esquecida pela capital do estado, Goiânia, e o Distrito Federal não adotou. Nós estamos a apenas 320 quilômetros de Brasília, e fomos manchetes do jornal do Correio Brasiliense com a doença que era do século passado, do milênio passado. A gente gostaria de saber quais são as ações que o Ministério vão tomar, principalmente com relação às casas, que ainda as pessoas estão habitando em casas de adobe, e há uma contaminação ainda muito grande, com aproximadamente 2 mil pessoas infectadas pela doença de Chagas, que é uma doença ainda que deveria estar erradicada no Brasil. A gente gostaria saber do senhor quais são as providências que o Ministério pode tomar em relação a essa doença. Bom dia, Ivon, bom dia a todos aí de posse. A doença de Chagas vem reduzindo bastante no Brasil ao longo dos últimos anos, fundamentalmente porque ela está relacionada às condições de moradia das pessoas. Então, o grande programa habitacional, tanto Minha Casa Minha Vida, como os programas de habitação rural, são as grandes prioridades na área rural, exatamente nos municípios com maior endemicidade para a doença de Chagas. Então, tanto o Ministério das Cidades quanto o Ministério do Desenvolvimento Agrário estão absolutamente à disposição para projetos, no caso do município de Posse, no caso dessa região, para obras que possam reduzir a presença dos vetores próximo às pessoas. A segunda questão, o Brasil é o único produtor no mundo inteiro do único medicamento que existe hoje para a doença de Chagas, o chamado benzinidazol. O Brasil garante o abastecimento para todo mundo. No começo do ano passado, o Brasil garantia o abastecimento para toda a América do Sul, garantia o volume que era solicitado pela Organização Pan-Americana de Saúde, e a OMS, em junho e julho do ano passado, pediu para que o Brasil passasse a produzir para o mundo inteiro, porque nenhum país do mundo continuava produzindo medicamento para a doença de Chagas. Agora, uma coisa muito importante, viu, Ivon? Vocês têm um papel importante nisso, porque vocês ajudam a orientar a população. Às vezes se passa a ideia de que esse medicamento ele é um medicamento para ser tomado ao longo da vida ou em qualquer momento, que pode reduzir os riscos cardíacos, os outros problemas da doença de Chagas. Mas não é assim. Esse medicamento ele é específico para o que nós chamamos da fase aguda da doença, no começo da infecção, que é quando o parasita está circulando no corpo da pessoa. Depois, quando a pessoa está mais velha, ela tem problemas cardíacos, problemas intestinais, tanto no que a gente chama do esôfago quanto no intestino, e aí as condutas são ou mais cirúrgicas ou mesmo condutas de medicamentos que ajudam a reduzir o sofrimento que o coração possa ter. Por isso que a melhoria dos projetos de moradia, o Minha Casa Minha Vida, os projetos de habitação rural, o Ministério do Desenvolvimento Agrário estão priorizando para isso, é o decisivo fundamental, porque evita que a pessoa venha se infectar pela doença de Chagas ainda na sua casa. Ivon Valente, da Rádio Cultura FM de Posse, em Goiás. Você tem outra pergunta? Tenho sim. Senhor ministro, nós estamos na região onde temos 10 piores IDH do estado, as cidades aqui. E a gente vê, com relação ao atendimento hospitalar, uma precariedade. E a melhor saída, inclusive parece que é incentivada pelos prefeitos e alguns políticos da região, é uma ambulância que vai levando os pacientes aí para Brasília ou para Goiânia. E chega aí, a situação também é muito complicada. O governo federal não tem um planejamento para melhorar essa condição, evitando assim que as pessoas ficam sofrendo e morrendo nas estradas aqui para Brasília ou para Goiânia? Essa prática da ambulância é a pior saída, viu, Ivon? Eu diria. Lógico que o Ministério da Saúde tem uma série de ações, recursos, dependem muito do estado e do município para que isso aconteça nos municípios. E uma grande preocupação que nós temos hoje é poder permitir e incentivar que mais médicos trabalhem nas regiões economicamente menos desenvolvidas.
Por isso, nós temos duas ações. Uma é uma nova regra do FIES, que é o crédito educacional, aquilo que o Ministério da Educação empresta para uma pessoa durante a sua formação numa faculdade de medicina. Nós criamos uma regra que é, se a pessoa, depois de formada como médico, se ele trabalhar num município mais pobre, que nessa região está classificada como desses municípios, ela desconta da dívida que ela tem com o Ministério da Educação ao longo, né, o tempo que ela trabalhar, ela desconta, para de pagar nessa dívida, como estímulo para que o médico vá trabalhar nessa região. E o outro incentivo é o PROVAB, que é esse programa que agora no mês de fevereiro encerra as inscrições, onde o profissional, o médico que for trabalhar no município, em posse, nessa região, ele vai ser supervisionado pelo Ministério da Saúde, por uma instituição de ensino durante um ano, e o período que ele trabalhar, ele ganha pontos na hora de prestar a sua especialidade, a chamada prova de residência, também como estímulo para levarmos mais médicos para o interior do país. O fundamental não é termos ambulância para trazer as pessoas, é levar os médicos e os serviços de saúde mais perto de onde as pessoas vivem. Este é o programa Bom Dia, Ministro. Eu sou Kátia Sartori, o nosso convidado de hoje, o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, que conversa com âncoras de emissoras de rádio que compõem essa rede do programa. O programa Bom Dia, Ministro, é coordenado e produzido pela Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, em parceria com a EBC Serviços. Ministro Alexandre Padilha, vamos agora a Belo Horizonte, Minas Gerais, conversar com a Rádio Itatiaia. Quem está lá é Carlos Viana. Bom dia, Carlos. Muito bom dia, Kátia Sartori. Muito bom dia ao ministro Padilha. Bom dia, Carlos. Ministro, primeira coisa, os números da dengue. Eu digo que nós não podemos comemorar, porque todas as vezes que a gente comemora a queda no número de casos, não só aqui em Minas e outras partes, infelizmente no ano seguinte ela acaba subindo. Há uma cultura aqui de que a situação parece estar controlada e as pessoas acabam relaxando. De toda maneira, a análise mostra que nós avançamos muito, mas ainda temos pontos muito preocupantes. Nós temos cidades aqui em Minas Gerais, como Itumbiara, por exemplo, que é na região do nosso Triângulo Mineiro, onde 12 em cada 100 casas estão contaminadas. Isso é um sintoma preocupante, é um problema muito sério. Eu gostaria de saber por que nós, em determinados locais, nós conseguimos um resultado tão bom e em outros, com cidades até consideradas de médio porte, a situação é tão ruim, ministro Padilha. A dengue, todo ano, ela pode oscilar, né? Porque ela depende de um conjunto de fatores. Um deles é a quantidade de pessoas que já tiveram o dengue 1, o dengue 2, o dengue 3, o dengue 4, porque você é o número de suscetíveis para ter o novo vírus da dengue. Então, lógico que às vezes acontece quando, num ano, por exemplo, em 2010, tem um município que teve uma grande epidemia, no outro ano a tendência é reduzir o número de casos. Mas nós precisamos ficar bastante atentos de forma permanente. A outra coisa são fatores que levam à existência do vetor, do mosquito. Eu estava dizendo, esse mosquito da dengue, a gente tem até um termo para ele chamado antropofílico. Ele é um mosquito que gosta de viver no ambiente humano. Com a grande capacidade de adaptação, o ovo do mosquito, ele pode ficar até 300 dias viável se ele estiver no seco. É como se o mosquito bota o ovo hoje até o final do ano. Mesmo se ele estiver num local seco, esse ovo pode estar viável. E se cair água, uma chuva, num copo, numa lata, onde ele estiver, ele pode eclodir, virar larva, virar mosquito e passar a transmitir o vírus da dengue. Por isso que as ações, a intensificação das ações são fundamentais. E por isso que o Ministério criou essa política nova em 2011, que é dar um reajuste de 20% nos recursos que podem ser repassados, desde que o município comprove que está fazendo a visita domiciliar, mobilização da comunidade, preparação das equipes, treinamento dos profissionais. Ou seja, nós exigimos que um plano de contingência fosse feito, monitoramos esse plano e só repassamos recursos a mais para quem cumpriu, como uma forma de incentivar, porque depende muito da capacidade de mobilização dos municípios e de envolver a comunidade, a sociedade. E é importante a ação também na saúde suplementar, na chamada medicina privada, nos planos de saúde. Teve um ano em Belo Horizonte que nós tivemos mais óbitos nos hospitais privados do que nos hospitais públicos para dengue. Então, treinar os profissionais,
dos planos de saúde, dos consultórios, está à disposição o material do Ministério da Saúde, criamos um programa rápido, específico de treinamento, é fundamental para evitar caso grave e para reduzir os óbitos da dengue. Carlos Viana, você tem outra pergunta? Sim, tenho sim, Kátia. O ministro, eu gostaria que o senhor nos dissesse quais são as medidas, as decisões que foram tomadas para essa campanha, o que vai ser feito para chamar a atenção dos jovens gays com relação ao perigo do HIV e da AIDS, o sexo não seguro durante o carnaval. Nós adotamos uma estratégia da campanha de carnaval que é termos materiais diferentes para públicos diferentes e estratégias, meios de comunicação diferentes para chegar até esses públicos. O risco da infecção pelo HIV e da AIDS é para a população em geral. O vírus do HIV não tem preconceito, ele pega todo mundo. Mas todo ano nós escolhemos alguns públicos que têm maior vulnerabilidade como público-alvo para focar essa mensagem para esse público e para o conjunto da população. Por isso que nós temos materiais gráficos para espaços específicos para esses públicos. Nós temos muito material em redes sociais, porque nós queremos alertar os jovens. A nossa avaliação é que a atual geração jovem, como não teve ídolos, artistas, jogadores de futebol, esportistas que enfrentaram a luta contra a AIDS, como nós tivemos isso há 20 anos atrás, reduziu a sensibilidade dessa nova geração em relação ao risco do HIV, ao risco da AIDS. As nossas pesquisas mostram que esses jovens sabem que a camisinha é a melhor forma de se prevenir, mas só 43% dos jovens usam regularmente. Por isso que também, além desses materiais específicos, nós colocamos um material em TV aberta, que é para chamar a atenção do conjunto da sociedade sobre esses novos dados epidemiológicos, a nova realidade do HIV e da AIDS no Brasil, que mostra que nós reduzimos em 20% entre os jovens a infecção, mas aumentou em 10% entre os jovens gays até 24 anos, que mostra que de 13 a 19 anos nós temos pela primeira vez 10 mulheres infectadas para 8 homens infectados. Só para você ter uma ideia, há 20 anos atrás eram 6 homens para uma mulher, e que mostra que os jovens têm reduzido o uso da camisinha. Por isso que nós estamos fazendo uma série de materiais e ao longo do carnaval também teremos ações diretas em parcerias com trios elétricos, com artistas, com blocos, para sensibilizar o conjunto da população para a AIDS. E, sobretudo, reforçar a mensagem que a AIDS não tem cura, que a única forma é se prevenir. Ministro Alexandre Padilha, vamos agora a Curitiba, no Paraná, conversar com a Rádio Massa FM. Veloso Santos, bom dia. Bom dia, Kátia. Bom dia, ministro Padilha. Bom dia aos ouvintes. Em Curitiba, capital de todos os paranaenses, um dia de sol, temperatura agradável. Ministro, duas perguntas. A primeira, como o Ministério da Saúde tem feito para garantir a efetiva utilização das viaturas que são destinadas aos municípios para locomoção de pessoas, as famosas ambulâncias? Bom dia, Veloso. Bom dia a todos de Curitiba. O Ministério da Saúde hoje só financia ambulâncias dentro do programa do SAMU. Exatamente por isso, porque nós acabamos com aquela prática de sair distribuindo ambulâncias. O que nós fazemos é organizar um serviço de atenção médica de urgência e emergência. Então, o SAMU, nós temos um conjunto de ambulâncias distribuídas em todo o Brasil. Nós temos centrais de regulação que monitoram o uso dessas ambulâncias. É importante que a pessoa saiba quando ela liga para o 192, que é o número do SAMU, é como se o atendimento médico começasse na ligação. Quem atende do outro lado da linha é um profissional de saúde, um médico, que já orienta a ambulância mais adequada aí ao atendimento daquela pessoa, já pela informação por telefone, se tem que ser uma ambulância tipo UTI, se tem que ser uma ambulância com profissionais específicos. Agora nós temos a ambulância da rede Cegonha, se é no caso da gestante, e organiza todo o atendimento. E nós vamos ter também uma novidade no SAMU, que o Ministério da Saúde vai colocar à disposição dos estados e municípios um sistema de monitoramento de informação que acompanha as ambulâncias, o deslocamento delas, a produção, qual é o tipo de atendimento, para que inclusive a gente tenha um painel nacional do funcionamento permanente do SAMU. E nós temos inclusive uma fiscalização também cada vez mais permanente, inclusive o Ministério da Saúde, nós temos vários municípios que receberam ambulâncias do SAMU e que não colocaram em operação, aí no estado do Paraná nós temos alguns casos desse, e nós estabelecemos um prazo até o dia 29 de fevereiro,
inclusive os municípios que não colocarem, os estados que não colocarem em operação SAMU até o 29 de fevereiro, nós vamos inclusive recuperar as ambulâncias com ação judicial, se for necessário, para deslocar para outros municípios e estados que estejam mais interessados em servir e organizar o serviço à população. Veloso Santos, da Rádio Massa FM de Curitiba, você tem outra pergunta? Tenho sim, Kátia. Ministro, nós estamos em uma época em que os bancos de sangue têm uma demanda grande, ou seja, diminui o número de doadores e, ao mesmo tempo, aumenta a necessidade da utilização do sangue em virtude do número de acidentes, de pessoas que fazem cirurgia. Qual o incentivo que o Ministério da Saúde tem feito, não só para que a pessoa vá ao banco de sangue, mas também crie mecanismos que é para que, por exemplo, vá a universidades, a escolas, a locais de trabalho, onde o doador tenha mais facilidade para acabar se tornando também doador, né? Porque existe no Brasil um número muito pequeno de doadores de sangue. Muito obrigado, Veloso, pela sua pergunta, porque é muito importante nesse momento mesmo. O Ministério da Saúde repassa recursos para os hemocentros, as secretarias estaduais também, para grandes campanhas. Tem campanhas volantes, universidades. Eu fiz agora uma conversa com os presidentes dos times de futebol. Nós faremos, depois do carnaval, várias campanhas com as torcidas uniformizadas, chamando as torcidas para doação de sangue. E o Ministério da Saúde criou regras novas no ano passado, em 2011, para a doação de sangue, que expandiu o número de pessoas que podem doar sangue. Nós estabelecemos que as pessoas com 16 anos podem doar sangue se tiver acompanhada dos pais ou do responsável, que as pessoas com mais de 60 anos podem doar sangue se tiverem boas condições de saúde. Nós estamos implantando testes rápidos para a detecção de doenças como HIV, hepatites, aquelas que podem ser transmitidas na doação, que encurtam o período que nós chamamos de descarte do doador, ou seja, poderemos ter uma população ainda maior de doadores de sangue com esses testes rápidos, e um incentivo permanente às campanhas de doação, e vocês têm um papel fundamental, sempre têm nos ajudado. Nós estamos conseguindo aumentar ano a ano, acho que aos poucos vai se construindo uma cultura do povo brasileiro de solidariedade, não só na doação de sangue, mas também na doação de órgãos. No ano de 2011, nós, além de batermos o recorde do próprio Brasil de número de transplantes, mais de 23 mil transplantes, é o maior sistema público de transplantes do mundo, nós também superamos uma barreira histórica que nós tínhamos de nunca ultrapassarmos mais de 10 doadores de órgão por milhão de pessoas. Chegamos à média de 11,4 doadores de órgão por milhão de pessoas em todo o país. Este é o programa Bom Dia, Ministro. Nosso convidado de hoje é o ministro da Saúde, Alexandre Padilha. Para você que ligou o rádio agora, estamos também na televisão, na NBR, a TV do Governo Federal. Ministro, vamos conversar agora com a rádio FM Dom Bosco, de Fortaleza, no Ceará. Jocasta Pimentel, bom dia. Bom dia, Kátia. Bom dia, ministro Alexandre Padilha. O senhor falou há pouco sobre a doação de órgãos. Foi registrado um avanço de 16,4% em um ano nas doações de órgãos. Para esclarecimento da população, qual o procedimento que o cidadão que se sensibiliza e deseja doar órgãos, o que ele deve fazer? Todo mundo pode ser um doador universal. Eu, por exemplo, tenho na minha própria documento da identidade médica, uma autorização que deixa claro que eu sou doador universal. Além disso, as famílias são fundamentais nesse momento. Não só as famílias, mas os profissionais de saúde. Por isso que nós fizemos esse grande esforço de montar esses chamados organismos procuradores de órgãos. Em 2010, nós tínhamos 10 apenas no Brasil. Nós chegamos a 35 em funcionamento completo em 2011, mais 16 em implantação. Antes, em 2010, acontecia isso em um estado da federação apenas. Nós chegamos a 17 estados em 2011. Porque esse organismo ajuda também a treinar os profissionais de saúde a conversar com a família naquele momento, que isso é decisivo. Para você ter uma ideia, aí no estado do Ceará, aumentou bastante o número de doadores. Nós tínhamos, no ano de 2008, eram apenas 83 doadores, ultrapassou bastante com um aumento de 46% o número de doadores no estado do Ceará, ajudando o Brasil a romper essa barreira histórica de 10 doadores para 1 milhão de pessoas, chegando a mais de 11,4 doadores por 1 milhão de pessoas. O estado do Ceará também é um dos estados que mais cresce
em outros transplantes, como transplante de fígado, como transplante cardíaco, com o próprio transplante de rim, ou seja, um dos estados que aproveitou esse esforço que o Ministério da Saúde teve em 2011 para incentivar os centros de excelência para oferecer esse serviço, esse atendimento à população. Jocasta Pimentel, da Rádio FM Dom Bosco, de Fortaleza, no Ceará. Você tem outra pergunta? Sim, Kátia. O Brasil registrou uma queda de 62% nos casos de dengue no início deste ano. Ministro, a que se deve essa queda? Que fatores colaboraram para a diminuição no número de registros da dengue? Uma das questões fundamentais foi a ação do Ministério da Saúde, desde agosto do ano passado, antecipar as ações de prevenção de controle do mosquito. Nós criamos um incentivo de 20% a mais de recurso para os estados e municípios no combate à dengue, desde que os municípios cumprissem um conjunto de orientações do Ministério da Saúde. Aumentar o número de visitas domiciliares, fazer o LIRA, que é esse levantamento que mostra onde está o foco do mosquito, para você identificar quais são os bairros com maior concentração de foco do mosquito, em que lugar, né, se é na caixa d'água, se é no lixo, está o foco do mosquito naquele bairro. Aí no Nordeste do Brasil, no estado do Ceará, isso acontece também. A maior parte dos focos do mosquito estão relacionados às caixas d'água, sobretudo nos bairros e municípios que têm problema do abastecimento regular de água. E esse estudo permitiu que os municípios pudessem direcionar suas ações. Agora, essa redução de 62% dos casos no começo do ano não é motivo para baixarmos a guarda. Muito pelo contrário, nós temos que intensificar as ações. Nós estamos apenas no começo do período epidêmico. A maior concentração de casos no Brasil, em geral, são nos meses de março, abril e maio. Ou seja, nós estamos começando apenas o período epidêmico, por isso que esse momento é para intensificar as ações, tanto do combate ao foco do mosquito, quanto treinar os profissionais e organizar os serviços para o tratamento das pessoas. Este é o programa Bom Dia, Ministro. Sou Kátia Sartori e estamos hoje com o nosso convidado, o Ministro da Saúde, Alexandre Padilha. Ele conversa com âncoras de emissoras de rádio de todo o país. Ministro, vamos a São Paulo conversar com a Rádio Bandeirantes, onde está Everton Matias. Bom dia, Everton. Bom dia, Kátia. Bom dia, Ministro. Bom dia, Everton. Ministro, o senhor comentou aí sobre o orçamento da saúde para este ano, e voltando a falar do corte anunciado ontem pelo governo federal de 55 bilhões de reais do orçamento de 2012, a pasta da saúde, ela foi uma das mais afetadas, se não a mais afetada, com um corte de 5 bilhões aí no orçamento para este ano. Queria saber como é que isso vai afetar o trabalho do senhor em 2012, e também se o senhor considera isso um contrassenso, tendo em vista que no ano passado nós tivemos várias discussões aí sobre a criação de um imposto para reverter para a saúde do Brasil, e agora esse corte no orçamento, que é bem-vindo, mas um corte de 5 bilhões no orçamento da saúde, se isso afeta, como isso afeta o trabalho do senhor, ministro? No caso da saúde, Everton, nós teremos agora no ano de 2012 o maior orçamento, não só de todos os órgãos da Esplanada, mas o maior orçamento da saúde também no país. Chega a 72,1 bilhões de reais só de ações e serviços de saúde, sem contar com outra parte do orçamento que não envolve ações e serviços de saúde. Isso ultrapassa, inclusive, aquilo que estava estabelecido pela Emenda Constitucional 29. Ou seja, a presidenta Dilma garantiu não só um aumento no orçamento em relação ao que foi aplicado em 2011, mas ultrapassou aquilo que a Emenda Constitucional 29, que é o que estabelece quanto de recursos para a saúde tem que ser aplicados, o que obriga o quanto o governo federal tem que aplicar de recursos da saúde. Então, chegamos a 72,1 bilhões de reais. Essa é a programação inicial do orçamento, desse contingenciamento que foi feito. E nós vamos trabalhar muito para executar esses 72 bilhões de reais naquilo que são as ações prioritárias do Ministério da Saúde. E combinar isso também com um esforço permanente de combate a qualquer tipo de desperdício de recursos na saúde, viu, Everton? Porque isso é fundamental também. Eu sempre digo que eu não fico esperando o dinheiro vir do céu, de onde vem o dinheiro. Nosso esforço, a nossa prioridade é fazer mais com o que nós temos. No ano passado, nós conseguimos economizar 1,7 bilhões de reais só em melhorar a execução orçamentária do Ministério da Saúde, ao centralizar a compra de alguns medicamentos,
combater fraudes. Isso permitiu fazer com que criássemos o programa de distribuição gratuita de medicamentos, de remédios gratuitos no Farmácia Popular, o chamado Programa Saúde Não Tem Preço, que em 2011 mais do que triplicou o número de pessoas que tiveram acesso a remédio de graça para hipertensão e diabetes. Então, combinando com o orçamento, que é maior do que 2011, e combinando com o combate a qualquer tipo de desperdício de recursos da saúde, nós achamos que podemos fazer mais pela saúde do país. Você tem outra pergunta, Everton? Sim, tenho mais uma. Ministro Alexandre Padilha, o senhor também é um dos principais defensores de penas mais rígidas para motoristas flagrados dirigindo embriagados. Eu queria saber do senhor como é que o senhor tem acompanhado aí, o senhor vem acompanhando o andamento de projetos nesse sentido no Congresso, ministro? O Ministério da Saúde é uma grande prioridade que a Câmara possa acelerar a aprovação da tolerância zero para a lei seca. Nós temos acompanhado muito a realidade dos hospitais. Tem hospitais que chegam a 35%, 40% do número de pacientes dos prontos-socorros ligados a acidentes de carro ou de moto. No ano de 2010, nós pela primeira vez ultrapassamos a barreira de 45 mil óbitos decorrentes de acidentes de carro e de moto. E todos os dados do Ministério da Saúde mostram que os únicos estados que reduziram o número de acidentes em 2010 foram exatamente aqueles que apertaram a fiscalização com a lei seca. Por isso é fundamental tolerância zero. A pessoa não pode dirigir independente da quantidade de álcool que vem ingerir. E uma outra mudança fundamental a ser feita é inverter o ônus da prova em relação ao bafômetro. A pessoa, uma avaliação de qualquer agente de trânsito já é o suficiente para identificar se a pessoa ingeriu álcool ou não. E se a pessoa quiser provar que não ingeriu álcool, aí ela tem que usar o bafômetro. Então, essas duas mudanças são fundamentais. Aumentar a pena, garantir tolerância zero, independente da quantidade de álcool, e fazer com que a avaliação do agente policial já seja suficiente se a pessoa quiser, ela tem o direito de usar o bafômetro para provar que não ingeriu álcool. Ontem, o governo anunciou que vai ter um aumento de investimentos na sua área, na área da saúde, de 34%. Qual vai ser a prioridade esse ano para esses investimentos? A nossa grande prioridade são as ações de melhoria do atendimento à população. A qualidade do atendimento que vai tanto na urgência e emergência, nas grandes urgências do país, as UPAs 24 horas, que reduzem a lotação dos hospitais, e o atendimento feito lá na unidade básica de saúde, mais perto de onde a pessoa vive, são as grandes prioridades do Ministério da Saúde. E aí tem recursos que são investimentos, construção de obras, reforma dos hospitais, equipamentos, e uma parte desses recursos são para incentivos. Uma política que o Ministério da Saúde criou em 2011 é termos incentivos financeiros para quem atende bem a população. Então, nós criamos incentivos que podem até dobrar o que é repassado para aquela equipe de saúde, desde que ela aumente a sua produção de consultas, melhore os indicadores de saúde do acompanhamento das equipes e uma pesquisa de satisfação do usuário que nós fazemos. Nós queremos remunerar melhor quem atende bem a população. Ministro Alexandre Padilha, agora sim vamos conversar com a Beth Begonha, da Rádio Nacional da Amazônia. Bom dia, Beth. Está nos ouvindo? Estou ouvindo. Vocês me ouvem bem? Sim. Ah, bom dia a todos. Bom dia, ministro. Eu gostaria que a gente falasse um pouquinho, ministro Alexandre Padilha, sobre a Secretaria de Saúde Indígena. O senhor foi diretor de saúde indígena da FUNASA, esteve conosco aqui várias vezes. FUNASA, que teve uma série de reclamações e queixas, acabou perdendo o comando da saúde indígena para a criação dessa secretaria específica ligada ao Ministério da Saúde. No entanto, as queixas continuam, nós temos tido alguns problemas que se mantêm, como a questão de hepatite e hepatites, né, porque são vários tipos de vírus e outros problemas na região do Vale do Javari. Agora tivemos uma série de mortes de crianças indígenas. Há uma reclamação muito grande. Eu gostaria de saber qual é a situação da estruturação mesmo, o funcionamento da Secretaria de Saúde Indígena hoje. Tudo bem, Beth, bom dia, é um prazer poder falar contigo, poder falar com
todo mundo que nos ouve na região amazônica, nas regiões ribeirinhas, nos povos indígenas, que eu sei que o seu programa chega até lá também. Para nós, a estrutura dessa Secretaria Especial de Saúde Indígena foi uma decisão fundamental para o Ministério da Saúde, exatamente para fazer essa transição, está mais adequado organizar o serviço de atenção aos povos indígenas no Ministério da Saúde, porque pode envolver com as várias áreas do Ministério. O ano de 2011, a prioridade dessa transição era garantir que os distritos sanitários especiais indígenas, os órgãos que ficam em cada região do país, pudessem ter autonomia gestora, porque o que acontecia antes na FUNASA é que a compra de medicamentos, a estruturação de serviços, era feita só na capital, na coordenação regional da FUNASA. Agora os distritos, todos os distritos já são unidade gestora, todos os distritos já têm equipes ou fixas ou móveis de contratação de serviços, e isso permite que os serviços estejam mais estruturados em 2012. A segunda prioridade agora é garantir que profissionais sejam estimulados a estar na área indígena. Essa é a nossa grande prioridade. Por isso, nós temos convênios com algumas ONGs e contratação direta pelo Ministério da Saúde. Você tem outra pergunta, Beth? Sim, eu gostaria de uma complementação com relação a tempo, ministro, porque, como o senhor disse, 2011 foi essa estruturação, quer dizer, quando é que a gente vai ver uma presença mais efetiva e claro, levando em conta as dificuldades, principalmente nessas áreas mais afastadas, onde há uma maior dificuldade de logística e, por isso mesmo, uma ausência, segundo os indígenas, quase que permanente. Por isso que em 2012, agora a nossa prioridade é exatamente a contratação dos profissionais. Já começamos uma parte de contratação de profissionais direto pelo Ministério da Saúde. Agora, você sabe que pela realidade das populações indígenas, é fundamental que a forma de contratação seja específica. Por exemplo, nós não podemos contratar agentes indígenas de saúde, que são fundamentais, através das regras comuns do emprego público. Por isso que esses convênios, parcerias com instituições que conhecem a realidade contribuem para que a contratação seja feita a partir das características locais de cada comunidade. Essa é a prioridade para o ano de 2012. E combinado com isso, ações de combate às principais doenças, por exemplo, né? As ações de vacinação, toda a organização da rede cegonária indígena. Nós introduzimos primeiro na comunidade indígena o novo teste rápido para não só para o HIV, mas sobretudo para a sífilis, que é um teste que pode ser feito, inclusive, dentro da comunidade, sem precisar ser encaminhado para o laboratório. E agora no PROVAB, que nós estamos levando médicos para o interior do país, uma das áreas prioritárias é exatamente as comunidades indígenas. O médico que for trabalhar na área indígena por um ano, supervisionado pelo Ministério da Saúde e por instituição de ensino, ele vai ganhar pontos na hora de prestar a prova de residência e especialidade dele. Ministro Alexandre Padilha, infelizmente acabou o nosso tempo e eu gostaria de agradecer mais uma vez a sua presença no Bom Dia, Ministro. Muito obrigado, Cátia. Foi um grande prazer e um grande prazer falar com os nossos ouvintes em todo o Brasil. Obrigada, ministro, e a todos que participaram conosco desse programa. Meu muito obrigada e até a próxima edição. No ar, o programa Bom Dia, Ministro.